Família que mais confia no confiança nesse Brasil. Vamos que hoje é dia da base. Hoje é dia de descobrir os novos talentos da base do confiança. Pra quem não sabe o que vai acontecer, presta atenção. Tô aqui no Discord e estou aqui no canal da nossa base, tá? Como que vai rolar aqui? Eu vou reagir a fotos e vídeos de vocês jogando bola. Vou escolher uns 5, eu acho, e eles vão entrar na base. Só que aconteceu alguma coisa aqui, mano. Aconteceu uma coisinha aqui. Meio que saiu do controle. Muita gente mandou foto, vídeo. Olha isso. Tô indo lá pra baixo. Senhor amado. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou priorizar quem tem vídeo jogando bola. E foto. Mais vídeo em primeiro lugar, depois foto. Se a pessoa mandou aqui foto e nem tá jogando bola, pode ser que apareça, mas a possibilidade é menos, entendeu? E aí você vai ficar triste, que eu sei. Ah, o Lucas não me mostrou no vídeo. Relaxa, porque também vai rolar um vídeo reagindo às jogadas de vocês pra postar lá no Futmeme. Então já segue o Futmeme, tá aqui na descrição o link do nosso canal de futebol. Do Yoshi, na verdade, canal do Yoshi. Que ele não tá aqui, mas eu sempre aponto pro lugarzinho dele. Então é muito importante você também fazer parte do Discord pra participar desses vídeos aqui. E sim, a gente pode fazer ainda um vídeo 2 da base, vídeo 3. Toda temporada eu vou tentar revelar alguns jogadores, tá bom? Fiquem tranquilos. Então, começando aqui, né? Muito bem-vindos à base do Confiança. Olá, cenouros. Enviem suas fotos e vídeos que os olheiros do Confiança irão analisar se você tem chance de entrar no time ou não. Nossas promessas serão observadas com mais cuidado aqui. Então, o Rô, o nosso grande moderador do Discord, pediu o seguinte. Por gentileza, siga um padrão abaixo. Nome, sobrenome, idade, posição, vídeo de um lance seu jogando futebol ou foto de jogador. Lembrando, quem não seguir o padrão ou fazer brincando terá sua mensagem apagado. Nome, João. Sobrenome, do Carmo. Apelido, jogador caro. Idade, 17. Goleiro, boa. A gente precisa de goleiro também. Vamos ver o vídeo dele. Tem uma compilação, mano. Que isso, hein? Ô, louco, João. Que isso, Brasil? Tô gostando que eu tô vendo. What? O que tá acontecendo aqui? Ele mandou um desafio no travessão, inclusive. Muito bom, gostei. Nossa, que defesa, mano. Gostei do que vi. João do Carmo. Grande chance de integrar aí a base do confiança. Gravem esse nome. Temos também aqui o Rôzinho, né? Nome Rodrigo, sobrenome Filho. Idade 15, ponta direita. Vamos ver o vídeo do Rô. Tá, eu acho que o Rô tá aqui, né? Futsalzinho, ou seja, ele tem aí, né? Habilidades, alegrias com a perna, porque a galera do futsal é muito rápido, mano. Que isso, se consagra, mano. Quem diria que o Minecraft ia mandar um golaço assim. Zverol. Interessante também, hein? Interessante, Rodrigo. Vou botar até aqui um vapo pra você. Guilherme Barbosa, idade 15. Posição meia-direita, meia-atacante. Tem até um vídeo, vamos lá. Vergonha alheia. Prepara, família. Foi gol isso, mano? Pera aí, deixa eu ver de novo. What? O que aconteceu ali, mano? Foi tu que fez o gol? Mano, achei engraçado o lance. Olha o goleiro aqui. Não sei se é goleiro, mano. Não, não é goleiro. 4 aqui, parece ser 4. Se jogou como se fosse goleiro. Olha lá. Foi meio assim, tá ligado? Aqui, ó. Ele aqui, família, ó. Vamos lá. Ô, louco. Família, que visão de jogo. Raça. Que isso, mano. Descobrimos um craque aqui, maluco. Os olheiros aqui estão muito afiados. Vai ser difícil escolher, né? Porque tem muito vídeo, pelo que eu tô vendo aqui rapidinho. E tem gente boa aqui no meio. Guilherme Barbosa. O famoso Sangerino. Família, a gente achou um aqui naipe jogador total. Esse aqui é jogador caro. Davi Castro, 16, zagueiro. Olha só pela foto. Brabo, mano. Chuteira da Puma já é patrocinado. Esse aqui, se vem, vem com potencial lá em cima, hein, família. Cê é louco. Família, tem muita gente que não manda lance, né? Como eu falei, vou priorizar a galera que manda vídeo e foto de futebol. Mas só pra vocês saberem, ó. Miguel tá aqui. Caio apareceu aqui também, camiseta do Borussia, brabo. Então é isso, família. Muita coisa pra gente ver. Não fique ofendido se você não sair aqui no vídeo. Bernardo Miller, posição meio atacante. Vamos ver o vídeo dele, mano. Bolinha da Nike nova. Bernardo, curti, velho. Parabéns, mano. Temos aqui o Gabriguis, sobrenome Martinelli, posição segundo atacante. Ele tem vídeo, vamos lá. Que isso, é ele? Tabelou. What? Que foi isso, família? Pera aí. Nossa senhora, Gabriguis. Que jogada absurda foi essa? Nossa, baita golaço, hein? Não, esse aqui já foi pra base. Ah, uma parada muito importante. Aquele que a gente já tinha visto, o Davi Castro, que eu falei, mano, esse aqui parece jogador, né? Olha, ele tem um vídeo dele agora sim, mano. Vamos ver o vídeo dele aqui. Vamos lá, zagueirão brabo.
raçudo, tempo de bola bom, sabe sair jogando. Boa virada de bola, né, mano? Lá vai ele, ó. Você é louco, mano. O cara tem passadas largas, como diz o nosso Kleber Machado. Antecipação topzera. Botaram ele no fogo. Driblou. Que isso, hein? Olha, família, não quero falar nada pra vocês, não, mas nossa base vai ser forte, tá? A gente vai ter que fazer umas multas aí. Multa não, né? Tem que fazer uns contratos bem feitos pra não perder esses caras fácil, hein? Sai jogando. Acho que a gente viu o suficiente. Deu pra ver que o Castro é um nome muito forte pra surgir na base do Confiança. Vamos lá. Robert William de Souza. Apelido Dedé. Idade 16. Posição meia. Qualquer um dos lados. Ou volante. Interessante. Observações. Já joguei na base do Palmeiras. Espero que vocês gostem. E que entre no Confiança. Calma nessa hora que os olheiros aqui olham tudo. Então aqui a gente já vê que ele é promissor desde jovem, segurando um troféu, disputa já campeonatos, né, importantes. E vamos ver o vídeo dele. Ele joga futsal também, né? Que isso, mano? Tem alegria nas pernas. Se tem alegria nas pernas, a gente gosta. Agora eu não sei quem é ele. Se ele que vai fazer o gol agora, se ele que deu o passe. Brabo demais, hein? Temos aqui também o Harry Potter, né? Ele só postou a fotinho dele, não postou nada. Então se a gente trouxe ele pra base, vai ser o Harry Potter. Mas ele mandou um vídeo dele aqui também. E eu vou botar pra vocês agora. Vamos ver aqui, ó. Cadê o Harry Potter? Tá aí, ó. Ele puxa aí. Quero falar nada, hein? Mas esse cabelinho, esse jeitinho de correr me lembrou um certo argentino, mais conhecido como Messi. Opa! Né não? Eita, fala tu. Nome Emerson, sobrenome Juvenal, idade 13, pé direito, posição goleiro. Olha só, outro goleiro aqui aparecendo. Vamos ver. Pô, moleque tem 13 anos, tem quase minha altura já. Tá bem, tá bem. Pegou bem o rebote. Eita, só vamos. E família, prestem muita atenção que a gente tem um gringo aqui, hein. Sérgio Ferreira, 16 anos. Joga no ataque praticamente em todas as posições e no meio campo também. Na verdade, joga de tudo. Daqui a pouco tá até aqui. Auxiliar técnico. Português, mas eu tenho problema em neutralizar brasileiro, né. Tá aqui a fotinho dele. E olha só, tem pique de jogador também. Gostei, mano. Gostei. Pena que não tem um vídeo teu, né. Mas eu acho que eu vou botar você pra votação, porque é português. Foi o único que eu vi aqui. Agora, presta atenção. Temos outro jogador caro aqui. Arthur Assis, 15 anos. Posição. Volante, meio lateral, habilidade, passe, visão de jogo, marcação, chute e drible. Ele joga, família, no Botafogo. Seria muito da hora trazer algum jogador da base de time grande, como aquele do Palmeiras e esse aqui do Botafogo. Aqui as fotinhas, mano. Muito da hora mesmo. Inclusive enfrentou o Vascão aqui, ó. Futuro estão os dois jogando a vida real aí, a gente não sabe, hein. Vamos ver um pouco dos melhores momentos dele. Agora com vocês, o jovem Arthur Assis. Tem boa arrancada? Corre muito, que isso? Que golaço. Lá vai ele de novo. Arthur Assis. Cruzou. Gol do Botafogo. Pô, mas ele deu o mesmo jogo de corpo que dá no Rumo ao Estrelato. Que isso, moleque? Você é craque? Driblou, driblou. Mano. O moleque joga muito e é tranquilo, tá ligado? Situação ali que tinha muita gente, ele não fica nervoso, não. Deu pra gente ver um pouco sobre o Arthur aí. Forte candidato pra entrar. Bom, família, selecionei alguns nomes aqui, tá? Não quer dizer que todos esses vão entrar na base Confiança. Ainda estou pensando como vai funcionar. Eu acho que vou abrir votação no Discord e os 5 mais votados vão integrar a base nessa primeira fornada. Tá, vão acontecer outras. A minha ideia é tentar revelar uns 5 jovens aí por temporada. Talvez mais, talvez menos. Eu posso mudar de ideia. Isso não é certeza absoluta, não é um ponto final. Mas eu vou até conversar com a galera do Discord, mas acredito que vão ser 5 por fornada. Os nomes que eu adicionei nessa primeira fornada que podem fazer parte da base: João do Carmo, goleiro. Paul, ponta direita. Guilherme Barbosa, meio atacante. Davi Castro, zagueiro. Breno Vergara, volante. Gabriels Martinelli, SA. Robert William de Souza, meio ou volante. Emerson Juvenal, goleiro. Sérgio Ferreira, Portuga, 16 anos, atacante. E Arthur Assis, volante, 16 anos também. O que vocês vão fazer agora? Entra no Discord, provavelmente eu vou abrir votação. Se eu mudar de ideia e botar os 10 na base, vocês vão saber também. Então fiquem tranquilos, tá? Eu anuncio lá também. Quem não apareceu aqui, também fica tranquilo, que eu vou fazer um vídeo reagindo a só jogadas de vocês. Só que aí pro Futmemes, tá? E aí não vai ser foto nem nada, só as jogadas. Por isso que é importante você ter um vídeo. Grava no celular e sobe lá no Discord. É fácil, não é difícil. E também, quando a gente anunciar a
nova fornada, você pode fazer parte, mesmo que já tenha aparecido aqui e não tenha conseguido entrar. Vai ter oportunidade bastante ainda. E é isso, família. Espero que vocês tenham gostado. Eu gostei bastante, hein? Caramba, velho. Tem uns moleque aí que são bravos. Vamos ver se a gente vai conseguir trazer eles pro Confiança. Valeu, tamo junto e até o próximo vídeo. Tchau!